Olá, gente, tudo bem? Como vocês estão? Está começando agora mais um programa da coluna Veja a Gente aqui no seu canal no YouTube. E hoje, pegando como gancho aí a semana do Dia dos Namorados, dia 12 de junho, aquela semana que a gente fala muito de relacionamentos, de vida a dois, vida conjugal, vamos bater um papo com a sexóloga Regina Navarro Lins. Regina, muitíssimo obrigado pela disponibilidade do seu tempo, que eu sei que é também muito corrido para poder vir bater um papo com a gente. Muito bom estar aqui com vocês conversando. Legal. Regina, vamos começar então com um tema polêmico. Vamos começar já. Relação é polêmica, não adianta, né? A gente tenta falar que há um romantismo por trás, um romantismo construído historicamente por trás dessa data, mas é claro que também há muito assunto para a gente poder debater na sociedade, porque afinal de contas isso tudo está sendo sempre construído e reconstruído, né? É sempre muito Sim. tenso, as forças são muito tensas em relação a essas questões de relação. Eu queria já começar com você falando sobre. Relação a dois, Regina, porque relação a dois ainda é um tema que a gente tende a romantizar, né? Hoje a gente, eu sei que a sua opinião em relação à monogamia é um tema muito forte, muito empoderado da sua parte de falar sobre isso. Então eu queria que você me desse um pouco dessa monogamia. Ainda está em uso ou já caiu em desuso? Olha, é claro que está havendo um grande movimento das pessoas começarem a desejar viver a não monogamia. No Ocidente, já se discute muito se a monogamia realmente é melhor que a não monogamia. Mas a gente, para entender essa discussão, tem primeiro que entender o que é o amor romântico. O amor romântico começou no século XII. Mas nunca pôde entrar no casamento, porque até o século XII só podia amar a Deus, desde que o cristianismo chegou. Mas não entrava no casamento, que era considerado algo muito sério para entrar essa história de amor. Aí, o que que acontece? As famílias escolhiam, né, com quem seus filhos iam casar. E veio vindo assim pela história, o amor no casamento passou a ser uma possibilidade a partir do século XIX. Após a Revolução Industrial, mas entrou para valer a partir de 1940, muito incentivado pelos filmes de Hollywood, quando todos então passaram a desejar casar por amor. Então a história começou a mudar. Esse amor romântico, que essa história é a história do amor romântico, que eu critico bastante, não tem nada a ver com mandar flores. Isso é muito importante, gente. Porque quando eu estou falando sobre amor, mas tem gente que diz: você é contra o amor. Não, o amor é uma construção social. Em cada período da história se apresenta de uma forma. Então, é desde 1940 que a gente vive o mito do amor romântico. E por que que eu critico esse amor? Porque ele é calcado, primeiro, na idealização. Você conhece uma pessoa, atribui a ela características de personalidade que ela não possui. Na convivência, você se desencanta porque é impossível manter a idealização convivendo todos os dias, né? Você começa a ver aspectos no outro que você não gosta. Mas o pior, nunca, não é isso, não. O pior ainda é que esse tipo de amor, o amor romântico, ele propõe a fusão, ele propõe os dois se transformarem num só. E isso é muito grave, porque aniquila com a singularidade, né? Todo mundo fica. Você não tem mais a sua individualidade, você se confunde com o outro, né? Quando você observa um casal conversando, é incrível como um se mete na vida do outro. O que que você tem que dizer para tua cunhada? O que que você tem que dizer para o teu chefe? Não existe um respeito à individualidade. E o amor romântico ainda prega que um vai ter todas as necessidades atendidas pelo outro, que você vai se sentir completo na relação. Tudo isso é mentira. E tem uma coisa que gera muito sofrimento. Esse tipo de amor, o amor romântico, ele também ele garante, ele afirma que se quem ama não transa com mais ninguém. Bom, essa é a Aí grande entra a questão. questão da queda da monogamia. Aí, por que que está acontecendo isso? Porque nós estamos vivendo um momento em que há a busca da individualidade. A viagem do ser humano é para dentro de si mesmo.
todos querem saber seu potencial a desenvolver, suas possibilidades na vida. E essa busca da individualidade não tem nada a ver com egoísmo, tá, gente? Isso é importante a gente ter claro. Acontece é que o amor romântico bate de frente com essa ideia de individualidade, porque se ele propõe a não individualidade, os dois se transformarem num só, é a não individualidade, né? Desrespeito total. Então, esse tipo de amor está dando sinais de sair de cena. Como cada período da história, o amor se apresenta de uma forma. Mas, ao sair de cena, o amor romântico está saindo de cena, levando com ele a sua característica básica, que é a exigência de exclusividade. É claro que, se um só tem olhos para o outro, você só tem graça se o amado estiver presente. Enfim, você não tem, o mundo some. Tem gente, né, Valmir, que abandona os amigos, é muito comum. Às vezes eu atendo uma paciente que está se separando e está desesperada que não tem um amigo, abandonou todos quando casou, porque você tem que viver só para aquela pessoa. Então, ao sair de cena, a exigência de exclusividade que pertence ao amor romântico está se abrindo um espaço para novas formas de amar. Então, é aí que entram as diversas formas não monogâmicas, como poliamor, amor a três, as próprias relações abertas, né? E por aí vai. Então, o Dia dos Namorados está chegando, está aí. Então, é muito importante a gente perceber que as pessoas têm que desenvolver uma forma mais satisfatória de viver. Porque esse tipo de amor prega o ciúme, quer dizer, o ciúme é tido como normal, o ciúme é tido como parte do amor. Outro dia eu atendi uma moça que estava muito triste porque está namorando há 3 meses um rapaz e ele nunca manifestou ciúme. Eu pensava assim, ela não está com a sorte que ela tem, né? Porque aprendeu que quem ama tem ciúme. Então, a gente tem que reformular essas ideias. Tem que reformular as crenças que nós sempre tivemos, né? Passaram para a gente aqueles valores, aquelas crenças, isso é errado, isso é certo, isso é bom, isso é mal, para a gente conseguir se livrar dos preconceitos, se livrar do moralismo para viver bem. Mas tem uma coisa, você questionar tudo, você refletir e questionar essas crenças, você tem que ter coragem. Eu digo sempre assim, para viver bem tem que ter coragem, porque é mais fácil você se acomodar e aceitar essa coisa de ciúme, de posse. Eu só acredito numa relação a dois. Isso é muito importante para os namorados. Só acredito que uma relação a dois pode ser realmente boa, satisfatória, se houver total respeito ao outro, ao seu jeito de ser, de pensar, de se comportar, liberdade de ir e vir, que a gente pode entender como ter amigos em separado, ter programas independentes. Você não precisa sair só com seu marido, ou sua mulher, ou seu parceiro, ou parceira. Por quê? Você tem amigos que, de repente, não têm a ver com aquela pessoa, ou seu parceiro ou parceira não gosta, enfim. Agora, as pessoas não. E mais do que tudo isso, não haver controle da vida do outro. E total respeito à individualidade do outro, à privacidade do outro. Uma relação a dois, eu imagino assim, tem você, tem o parceiro ou a parceira, e tem uma terceira parte que é a própria relação. Nessa terceira parte entram aspectos dos dois, né? Maravilhoso, gente. Olha, vocês estão acompanhando aí, já pega essas lições de vida que a Regina está dando aqui para os segredos de uma boa relação. Agora, você fala disso da relação a dois, eu fiquei pensando, será que essa mesma dica que você acabou de dar aqui para a gente valeria, por exemplo, para quem vive um trisal? Essa questão do respeito, da individualidade, né? De você conseguir colocar barreiras em relação ao outro sobre sua individualidade. Isso também vale para um relacionamento a três, porque hoje em dia o trisal já deixou de ser um tabu, né? Já tem muitas relações, inclusive, que vêm a público também com a questão das redes sociais, expor esse tipo de comportamento. Eu acredito que sim, que o respeito à individualidade se dá em relações
é fundamental esse respeito em relações monogâmicas, em relações não monogâmicas, você conviver, né? Até com amigos, né? Até com pessoas da família, você tem que respeitar a privacidade do outro, respeitar a individualidade do outro. Por isso, a gente tem que refletir sobre o que aprendeu para não ficar repetindo só, né? Coisas que são nocivas para a relação. Perfeito. Ô, Regina, me tira uma dúvida. Por que que dentro desse apanhado histórico que você fez agora há pouco, que eu achei bem interessante, que você traz sobre essa questão da fundação do amor romântico, junto também com o próprio entretenimento do cinema americano, trazendo para a gente novos modos de vida e de comportamento que atingem diversas áreas de consumo, de comportamento. Enfim, em que momento recente, eu imagino eu que seja recente, a gente deixou deixou de policiar tanto, não que a gente não deixe policiar, porque acho que a sociedade é muito careta ainda, mas enfim, em relação ao relacionamento aberto, porque parece que hoje é um assunto muito mais corriqueiro, saiu até da mesa do bar e está indo para diferentes esferas, né? Quer dizer, falar de relação aberta é como se falar sobre o filme que assistiu e tal. Ninguém mais tem esse tabu, mais uma vez, como tinha antes. A que você deve isso? A que você acha que isso mudou no comportamento entre os casais? Em que mudou? O que acontece é uma coisa curiosa. Há mais ou menos 9 anos, eu comecei a receber no consultório, eu tenho consultório há 50 anos, então eu assisti várias fases de mudança das mentalidades. Então eu comecei a receber casais no consultório para terapia de casal, e quando chegava aqui, a questão era sempre parecida. Uma das partes propunha a abertura da relação e a outra parte se desesperava. Isso começou a acontecer com tanta frequência, sem falar nas mensagens que eu recebo, recebia já sobre esse tema, que eu disse assim, olha, tem que escrever um livro sobre isso, né? Eu tenho já, atualmente, tenho 14 livros sobre relacionamento amoroso e estou escrevendo esse ano mais um, que devo lançar em março, que é justamente sobre a não monogamia. Então, eu vou escrever um livro para as pessoas poderem discutir mais essa questão. E aí escrevi meu livro Novas Formas de Amar. Só que, Paulinha, acontece o seguinte, hoje, 8 anos depois, é impressionante como mudou, com muito mais gente deseja abrir a relação. E também, curioso, que mais mulheres propõem isso, ou pelo menos querem propor aos maridos. Mas é evidente que a gente não tem parâmetros, isso é tudo muito novo. Se você olhar uma relação tradicional, você sabe dizer por que que uma relação tradicional não funciona bem. Porque tem controle, possessividade, ciúme, e essa história toda. Mas numa relação não monogâmica, nós não temos aonde olhar e dizer isso não funciona bem, isso funciona. Então, é claro que as pessoas que estão abrindo a relação, elas têm muitos conflitos. E vai ser assim, porque a gente está numa transição, entre os antigos valores e os novos valores, né? Então, essa passagem, as pessoas têm muita dúvida, muitos conflitos. Tem uma coisa muito curiosa que eu sempre digo, vou botar até um capítulo no livro, são os acordos. Eu recebo mensagens assim: olha, você vê os conflitos. Uma mulher me escreve a seguinte coisa: insisti para o meu marido que eu queria abrir a relação, ele não queria, e eu insisti, ele topou. A gente abriu a relação. Mas agora eu estou morrendo de ciúme. Bom, então é um conflito, né? Que você queria uma coisa, mas você não tinha como avaliar o que que você ia sentir. Agora, tem uma questão curiosa, essa que eu estou dizendo que eu vou colocar no livro, são os acordos depois que o casal abre a relação. São os mais variados. Então, desde os mais simples, então ninguém transa com a pessoa conhecida. Isso tem muito. Mas tem outros assim. Não pode repetir a pessoa. Só pode transar uma vez, nunca mais repetir. Não, mas isso eu ouvi de pessoas que fizeram essas propostas para os seus parceiros ou parceiras. Tem uma que chegou ao cúmulo de me dizer o seguinte: eu não me incomodo que ele durma com a pessoa. Só não pode dormir de conchinha. Então, Obrigado.
Então, isso é curioso, né? E outra que diz assim: olha, pode transar, mas não pode beijar. Na boca, não. Quer dizer, ninguém sabe o que fazer, né? E o pior é que quando uma das combinações não se cumpre, né? Uma delas, as pessoas se sentem profundamente magoadas, ofendidas, porque furou um combinado. A questão é que ninguém cumpre o combinado porque ninguém queria fazer aquele combinado. Às vezes faz o combinado para agradar o outro, para encerrar o assunto. Tá bom, então não pode dormir de conchinha, então tá, eu topo. Não pode ser com ninguém conhecido, eu topo. E no fim acaba transando com alguém conhecido, furando, dorme de conchinha, não sei bem como a pessoa descobre, mas deve descobrir, ou a pessoa conta. Então, eu não sei, os acordos não funcionam porque as pessoas não cumprem. Elas fazem na hora um acordo, mas agora magoa o outro muito, porque acha que enganou, que mentiu e tudo mais. Então, a gente vai assistir muitas mudanças ainda que estão chegando. Ô, Regina, você adota uma posição muito muito certeira, né? Muito bem definida nas suas falas, nos seus livros, nos seus estudos, de que o ser humano não nasceu para ser monogâmico, né? Quer dizer, a gente foi tendendo a se jogar dentro de um relacionamento monogâmico por uma questão cultural, às vezes também religiosa, enfim, comportamental, para se viver numa sociedade, enfim. Mas eu queria que você me falasse um pouquinho sobre isso, sobre essas mudanças de comportamento, principalmente agora com a internet. Como é que a internet interfere nesses relacionamentos? Porque me parece que a internet acaba sendo muito mais permissiva nessas possibilidades de se relacionar com o outro, com a outra, dentro desse campo virtual. Contribui muito para isso, né? Porque você, isso, desde que começaram os sites, que as pessoas entravam para se conhecer e tudo mais, você conversa com uma pessoa, aí de repente você não curtiu muito, você já passa para outra, aí combina, ou então transa online, sei lá como e tal. Então eu acho que a internet facilita uma coisa que já estava vindo. Mesmo sem a internet, as pessoas possivelmente partiriam para esse questionamento da relação monogâmica, se realmente é isso que querem. Porque tem gente que fala assim, mas como que são as mulheres que mais solicitam abrir a relação? Porque culturalmente, os homens sempre tiveram uma relação extraconjugal escondido e sempre foi aceito dos homens. A base de tudo isso é de 5 mil anos, né? 5 mil anos atrás. Quando surgiu aquela propriedade privada bem básica, meu rebanho, minha terra, a mulher foi aprisionada, porque o homem não queria deixar herança para o filho de outro, não queria correr esse risco. Então, a monogamia para a mulher começou aí. E os homens sempre puderam ter relações fora, porque não engravidam. Então, para eles, não tinha problema. A exclusividade sexual, a monogamia, passou a ser exigida para o homem também no cristianismo, mas de uma forma muito mais condescendente, né? A mulher não, a mulher era uma coisa terrível, né? Era nem se fala, porque colocava em risco a garantia de paternidade e tudo mais, então isso não podia nem se falar. As coisas começaram a mudar com a pílula anticoncepcional, foi um grande marco na história, né? Então, a pílula anticoncepcional e a internet, né, que você citou, contribuíram de forma decisiva, né, para todas essas mudanças. Primeiro, porque antes da pílula, a mulher tinha 10 filhos, 15 filhos, 18 filhos, quantos filhos o homem quisesse. Com a pílula, ela pôde decidir se queria ter filho, com quem, quantos filhos, quando. Isso é uma mudança radical, né? Então, foi a partir da pílula que surgiram os movimentos de contracultura, movimento feminista, movimento gay, movimento hippie, toda a revolução sexual e um questionamento dos valores até então, né? E a internet tem uma. Hoje, eu acho assim, cada vez mais você fica pensando assim, gente, vai chegar uma hora, agora então, com a inteligência artificial, vai chegar uma hora que tudo que a gente aprendeu vai meio que perder o sentido com um novo mundo que está surgindo,
né? E não é um novo mundo só nas relações amorosas, em todos os tipos de comunicação, né? De percepção das coisas, percepção do mundo. Então, isso muda bastante. Eu acho que a pílula foi fundamental e a internet foi fundamental. A maneira de as pessoas se conhecerem, né? É uma coisa que os aplicativos permitem você conhecer pessoas que você não conheceria nunca, né? Então, eu acho que a internet facilita também uma abertura maior para as mudanças que estão ocorrendo. Legal, Regina. É legal você citar essa questão dos aplicativos, porque quem faz uso desses aplicativos, ou talvez uma das maiores reclamações, digamos assim, e tem vários amigos que vivem falando sobre isso, é em relação a justamente o fato das relações serem muito efêmeras. Quer dizer, você começa a conversar com uma pessoa e do nada aquilo ali se vaporiza, né? Aquilo ali some no ar, aquilo vira líquido demais. Quer dizer, a gente está vivendo esses tempos em que as relações são mais fáceis por um jeito, como você mesma citou, fica mais fácil de você conhecer pessoas que talvez não esbarrasse na rua, não encontrasse no mercado, mas, por outro lado, também está muito fácil de você descartar pessoas, né? É só passar para o lado a foto e pronto. Eu não sei bem ainda. Eu acho que a gente vai precisar um tempo ainda para avaliar isso. Porque eu acredito, eu estudei muito a história das mentalidades, porque eu escrevi um livro chamado O Livro do Amor, que eu fiquei 5 anos pesquisando, e são 2 volumes. Começa na pré-história, passa por todos os períodos, Grécia, Roma, Idade Média, e Renascença, Iluminismo, por aí vai. E mostrando o que, que nos afeta hoje, em cada período desses. E, olha, eu não consigo ver nada melhor em períodos anteriores. Não consigo ver. Nas relações amorosas, nas relações de amizade, eu não consigo. No século XX, até meados do século XX, muitas mulheres chamavam o marido de senhor, o marido chamava de senhora, não havia uma intimidade, né? Os amigos eram uma coisa distante, né? Era uma coisa assim de fachada, ah, como vai? Aquelas conversas todas cerimoniosas, não havia intimidade no casal, né? Havia uma coisa muito segura, muito insatisfatória, né? As mulheres tinham que aguentar tudo caladas, né? Não era fácil, não. A vida não era nada fácil. A gente fala, por exemplo, que hoje existe feminicídio, que é um horror mesmo, né? Mas isso por conta de uma cultura patriarcal que se instalou há 5 mil anos e criou um ideal masculino de força, sucesso, poder, coragem, ousadia, nunca falhar, não sei o quê. Esse era o ideal que o homem tinha que seguir, é um sofrimento. Por isso que eu digo sempre que o machismo prejudica os homens também, não é só as mulheres, não. E a mulher tinha que ser obediente, submissa, fazer tudo para agradar o homem, né? Então, a gente vem vindo nessa história e eu não me lembro, não tenho registro de ver algum período da história em que realmente tenha sido melhor a relação entre as pessoas, sabe? Eu acho que, só para você ter uma ideia, os maridos podiam espancar na Europa, na Idade Média, depois da Idade Média, século XVII, século XVIII, podiam espancar suas mulheres, se não lhe quebrassem os ossos, estava tudo certo, entende? No fim da Idade Média, século XV, né? Que é a Idade Média do século V ao XV, no fim da Idade Média, os jovens se reuniam em bando, em Paris, em Londres, nos centros urbanos, e saíam estuprando as moças, e aquilo era considerado absolutamente normal, né? Então, a submissão da mulher, a obrigação, a repressão da sexualidade, né? Sempre as pessoas me perguntam assim, nesses 5 anos de pesquisa sobre toda a nossa história, quais os fatores principais que você tirou daí? Eu digo, é simples responder. Para mim, é simples. A opressão da mulher, que dura 5 mil anos, e a repressão da sexualidade nos últimos 2 mil anos, que é um escândalo, né? Maravilhoso, Regina. Muita coisa para se pensar, para se questionar, né? Para poder mudar também na sociedade. A gente vê, inclusive, hoje, ainda assim, tendo números alarmantes de feminicídio, quer dizer, e demorando a se averiguar determinados casos que ainda chocam a sociedade pelo século XXI. Quer dizer, olha como é que a gente tem que evoluir. Você citou agora essa questão
da mulher, né? Quer dizer, a mulher como sempre teve essa imagem de papel de reprodução, né? Quer dizer, hoje em dia, né, as taxas de natalidade e tal têm diminuído. A gente tem acompanhado um alto grau de mulheres hoje por causa do mercado de trabalho, crises econômicas, por vários motivos, desse empoderamento feminino também que diz não quero ser mãe. Né? Quer dizer, é um discurso cada vez mais forte. E quem vai contra isso, ou porque tá, enfim, o mundo também está super populoso, já está tendo muito problema, quer dizer, já tem gente que defende a ideia de que ser mãe hoje, ou bancar essa maternidade de uma forma muito latente, é um ato egoísta até perante todas essas bandeiras e essas lutas feministas. O que você tem a falar sobre isso? Olha, durante o tempo todo, até recentemente, a mulher que não quisesse ter filho, ela era execrada, né? A mulher era chamada de egoísta, de só pensar nela, porque a mulher teria que ter filhos, né? A mulher, tem gente até que fala da natureza da mulher é ter filhos, o que não é verdade. A Elisabeth Badinter, que é uma filósofa, historiadora francesa, ela escreveu um livro sobre o mito do amor materno, né? Que mostra que isso não existe. Ela fez uma grande pesquisa, não existe essa questão de natureza, né? Então, tem mulheres que podem desejar ter filhos e outras não. E elas têm que ser livres, totalmente livres, para poder escolher. E tem que ser incentivado, porque a gente está vivendo um momento que eu acho mais interessante de tudo, é que cada vez mais as pessoas estão podendo escolher sua forma de viver. O que não acontecia antes, né? Antes, todo mundo tinha que se enquadrar em modelos, e quem não se enquadrasse no modelo seria discriminado. Então, essa questão da ter filhos ou não ter filhos, eu não acho que seja uma questão de egoísmo, disso, daquilo. Eu acho que a pessoa tem que escolher o que quer. Realmente tem vontade de ter filho? Tenha filho. Não tenha muitos, né? Não vai conseguir nem dar atenção suficiente, não vai conseguir dar uma boa educação, enfim, tentar fazer isso assim com uma certa cautela, né, tudo mais. Mas acho que tem que ter o direito, sim, de ter filho, não acho que seja egoísmo, não. Acho que é um absurdo alguém criticar a mulher que não quer ter filho. Isso é um absurdo. Tá certo. Regina, o nosso tempo está terminando, mas eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre a questão do 12 de junho, né? Essa data emblemática para os namorados, para os casados e também para os solteiros que ficam muito aflitos nessa época, que vão passar sozinho, tendo essa enxurrada de comerciais jogando produtos, compre, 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 e aí ele vai comprar produto para ele mesmo. Eu já tive um caso uma vez que eu conheci uma pessoa que se presenteava, mandava no trabalho para poder... todo mundo achar que ela tinha um pretendente, uma pessoa, porque ela se sentia sozinha. Quer dizer, é muito doloroso também. O 12 de junho, por um lado, também é muito cruel. Não, eu acho que as pessoas têm que se libertar disso, né, gente? Não é possível, porque todo ano você encontra principalmente mulheres arrasadas porque não tem um namorado no dia dos namorados. Isso é um absurdo. Então, a gente tem que se livrar dessa ideia de que mulher tem que ter um homem ao lado. Isso é uma loucura. A coisa principal que eu acho para a vida a dois ou a três, ou, enfim, sem ninguém, é que as pessoas desenvolvam a capacidade de ficar bem sozinhas. Mas não é sozinha, isolada no alto de uma montanha. É sozinha sem ter um namorado ou namorada, não ter um marido, ter aquela pessoa que está ligada em você, sabendo o que, que você almoçou hoje, você chegou bem lá, o que, que você fez. Quer dizer, você ter amigos de verdade, você ter projetos, você ter um meio social interessante, você fazer coisas que te dão prazer na vida, sejam hobbies, sejam pesquisas, seja o que for, projetos, e você pode viver muito bem sozinha, e além do mais, você quando encontrar uma pessoa que esteja interessada em você, você está muito mais apto ou apta a decidir se quer aquela pessoa, se aquela pessoa tem realmente afinidades com você, porque senão você vai com a primeira pessoa que você conhece, você já acha que está apaixonado, porque o amor romântico prega a idealização. Então, aí pode ser um projeto cilada, né?
Maravilhoso. Como é que é o nome do livro, Regina, que você citou, que está para lançar lá para março do ano que vem, não é isso? É não Já tem nome, monogamia. não? Não, o nome eu sei que vai ser não monogamia, eu estou escolhendo o subtítulo ainda. Não monogamia. Mas eu tenho um livro que eu trato de tudo isso, que é o Novas Formas de Amar. Tá certo. Então tá ótimo aí. Dicas de leitura de Regina Navarro Lins. Muitíssimo obrigado pelo bate-papo, pela conversa aqui, informal, mas ao mesmo tempo densa, para a gente poder pensar sobre tantas questões envolvendo relacionamento vida a dois, ou vida a três, a quatro, enfim, que seja. Cada um escolher, né? Tá bom, muito Exatamente, obrigada. Foi legal. muito bom o contato com você. Legal, valeu, Regina, obrigado. É isso, gente. Esse foi o nosso programa da semana com Regina Navarro Lins, sexóloga, falando sobre todos esses questionamentos da vida a dois, a três, enfim, que seja. Sejam muito felizes, fiquem bem, até a próxima semana. Valeu, gente. Tchau, tchau. Até mais.